mostrar hoje as pinturas da cidade, todos os takes. Uma école. École. Em francês. Aprendi a cultivar de cedo na escolinha. Pista de atletismo, campinho de basquete, futebol. Muito. Dentro das muralhas antigas aqui de Lucerna. Que da hora. Ó, quando os animais estão soltos, ficam esses três tipos de animais aqui. A galinha, um mini porquinho e aquele... Bichinhos, ó. Olha ali. Ali dentro, né? É. Ah, ali, ó, os porquinhos. Engraçado. Ali parece uma vaquinha, não? Parece uma vaca. É, tá tudo ali dentro. A galinha eu sei que tá lá dentro também. Não, a galinha tá aqui, ela tá vendo aqui. E essa aqui tá vendo. Aonde? Ah, tô vendo. As chamas das alpacas. As alpacas tipo do Fortnite. Pastando de boa. Elas ficam mesmo aqui por dentro da muralha da Lucerna. Tem que estar por dentro dela. As muralhas são grandes pra caramba, ó. Perto da pista aqui, tem uns animaizinhos por aqui na região. Não sabíamos disso, mas ficamos sabendo agora. Outro lado de Lucerna que a gente não conhecia ainda.
uma ponte lá embaixo. É, parece meio rural aqui no meio da cidade mesmo. Bonitinha, né? Tem um tupetinho lá. Uhum. Ah, estão fazendo ali cabeça com cabeça quase. Aí agora parar. Tá crescendo. Imagina se o canal deles dá mesmo um boom, tipo, eles até podem desistir ali de... Se calhar até terem sido a minha, não podem, mas... Simples, sabes? Entramos dentro da muralha. Foi engrimento, de resto apanhamos mais um dia assim, um chuvoso. Não, eu acho que a gente só apanhou porque também a gente tava indo atrás de neve e coisa. Porque senão eu sabia que ia dar bons dias. Apesar das pessoas falarem que dezembro é um dia que chove muito, assim, também é um mês que chove, mesmo com novembro. Muito linda. Fogo. Olha esse galho aqui em volta, essa planta. Acho que é uma vinha, não é? Tá mais seco. Bem. Uhum. E eu vou filmar isso aqui também. Aqui. Uhum. Ah, tem ali uma pracinha. É, ali a gente não foi muito da outra vez. Só foi até o museu ali, aquele museu que tinha aquela. Oi. Que lindo. Olha aquela casa ali cheia de janelinhas vermelhas. Sim, ou seja, cada ângulo que você pega da cidade, você já pega em modo diferente, percebe? Uhum. Tá aí a grande diferença. Lisboa.
viemos para a parte externa do apartamento. Mais um pouquinho do centrinho do Luciana que eu mostrei pra vocês. Aqui fica muito mais pintado. Assim que é estilo Stenha Miremo. É bem assim, ó. Bem bonito. É muito bonito, né? As decorações de Natal. Quem tem uma casa assim bem enfeitada, né? Vamos aqui as malas e também sim. Agora, há pessoas que saem da missa e vêm assim. Esse parece suíço. Ó, parece ó. Bonito, né? Olha ali. Esse é chique. Ah, agora eu não sei a rota dele, deve estar escrito ali. Uma pedra ali. Vamos pra lá.
Acho que não. Dá gritinho e tudo mais, né? Vou gravar aqui, ó.